Binho, aquele dia o sistema foi bruto, hein? Nós quase matávamos aquelas éguas de pica, mano. Você tá doido. Ave Maria, foi mesmo, Binho, as formigas. O Binho botou a égua com a mão no capô, botou a calcinha, segura, pai. Vai madeira. Ai, a formiga tá mordendo, meu. Quieta. Vai madeira, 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 madeira. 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 Vai madeira. Nós matava aquelas éguas de pica, mano. Você tá doido. A Surubinho botou a égua com a mão no capô. Quieta. Vai madeira.